amigos do Tribunal de Contas do Estado do Piauí. Sou Gilson Cantuário, sou coordenador da Organização de Procura de Órgãos do Estado do Piauí. E para ser doador de órgãos, não há necessidade de deixar nada por escrito. Avise a sua família, declare em vida que você é doador de órgãos. A doação de órgãos é um ato de amor. Doe órgãos, doe vida.